Party Rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody just have a good time. Clap. Party Rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. Ixi, por quê? Que tal você baixar o novo pacote de aplicativos da Zetec? Ele vai mudar você e a sua vida. Gostou da mudança? Já vai! Vamos, vamos, que eu tô apressada! Ah, senhora, desculpa! Como está por aqui? Cadê você? Oi, senhorita. Cadê o brinquedo do meu cachorro? Está aqui, senhora. Quer brincar com ele? É. Bucéfalo! Chegue! Narla, você jogou... Narla pediu pão, caju, limão e abacaxi, banana e morango. Agora eu vou mandar pelo Bluetooth. Menina, a novela da Globo tá fechando. Ó, oh, chegou, mas demorou, viu, hoje? Meu Deus, essa luz está me atrapalhando. Bem, agora está perfeito. Que dia lindo. Bom de fazer uma festa. Vou ligar para minha mãe. Não, não dá pra rir não, ninguém vai rir. Eu tenho certeza que ninguém vai rir, né? Excuse me if I'm coming to you strong, but tonight is the night we're going.